Classificação dos triângulos quanto aos lados. Primeira classificação, triângulo equilátero. Um triângulo equilátero é um triângulo que possui os três lados congruentes. O que quer dizer a palavra congruentes? Quer dizer que eles possuem a mesma medida. Então, esse lado tem a mesma medida que esse, que tem a mesma medida que esse. Aí o triângulo é classificado de equilátero. Uma informação importante. O triângulo equilátero, todos eles, né, todos os triângulos equiláteros, eles possuem os três ângulos internos medido 60 graus. Cada ângulo vale 60 graus, não importa o tamanho dele, tá? Triângulo isósceles possui dois lados congruentes, ou seja, dois lados com a mesma medida. Por exemplo, aqui no desenho, esse e esse, ó. Esse lado tem a mesma medida que esse. Por isso ele é classificado de isósceles. Triângulo escaleno não possui lados congruentes, ou seja, os três lados possuem medidas diferentes um do outro. Ok, amiguinho? Classificação dos triângulos quanto aos ângulos internos. Amiguinho, a primeira classificação, triângulo retângulo. Triângulo retângulo é um triângulo que possui um ângulo reto. Está aqui, ó, um ângulo de 90 graus. Então, se o triângulo possui um ângulo interno reto, ele é chamado de triângulo retângulo. Triângulo acutângulo possui os três ângulos internos agudos. Ô, amiguinho, o que é um ângulo agudo? É um ângulo entre 0 e 90 graus. Então, se os três ângulos internos dele, né, forem entre 0 e 90 graus, ele é um triângulo acutângulo. Triângulo obtusângulo possui um ângulo interno obtuso. O que é um ângulo interno obtuso? De 90 a 180 graus. Que é o caso desse aqui, ó. Pelo desenho você pode ver que esse é um ângulo que ele é superior a 90 graus. Então, amiguinho, esse triângulo é um triângulo obtusângulo. Relação entre os lados e os ângulos internos. Em qualquer triângulo, o maior lado é oposto ao maior ângulo e o menor lado é oposto ao menor ângulo interno. Olha só, amiguinho, eu dei um exemplo aqui para você. 100 graus, 60 graus e 20 graus. 100 graus está aqui, né? Qual é o lado que é oposto ao ângulo interno de 100 graus? Esse aqui. Então, o maior lado é oposto ao maior ângulo. Eu posso afirmar com certeza que esse daqui é o maior lado do triângulo, né? Ó, o menor ângulo é esse 20 graus aqui, né? É isso? Então, esse é o menor lado. Porque o menor lado se opõe ao menor ângulo. Então, esse aqui é o menor lado. E esse aqui, obviamente, vai ser o lado do meio, né? Ok, amiguinho? Então, o maior lado se opõe ao maior ângulo e o menor lado se opõe ao menor ângulo. Triângulo isósceles. Vamos dar uma olhadinha especial nesse triângulo, tá? O que é um triângulo isósceles? É um triângulo que possui dois lados congruentes, não é isso? Amiguinho, para você entender bem, eu gosto de dar o exemplo da barraca. Amiguinho, você já deve ter armado barraca alguma vez na vida, né? Bom, pelo menos, se não armou, já viu alguma barraca armada? Possível não ter visto, né, amiguinho? Pensa nessa barraca desse estilo aqui, né? Ó, aqui é o chão, tá? Imagina o seguinte, ó. O comprimento desse pau da barraca é o mesmo comprimento desse. Ô, amiguinho, o que você acha que vai acontecer com esses dois ângulos aqui? Hã? Claro, eles vão ser congruentes. Vão ter absolutamente a mesma medida. O que eu estou querendo dizer com isso? Que todo triângulo que possui dois lados congruentes, todo triângulo isósceles, né, que tem dois lados congruentes, obrigatoriamente também vai ter dois ângulos congruentes. Quais são esses ângulos? Os ângulos opostos a esses lados, né? Os dois ângulos que vão ser congruentes vão ser os seguintes. Qual é o ângulo que se opõe a esse lado aqui, ó? Esse ângulo aqui, ó, certo? Então, esse e esse. Qual o ângulo que se opõe a esse lado aqui, ó? Esse aqui. Então, esses dois serão os ângulos congruentes. Ok, amiguinho? Quando você vir um triângulo com dois lados congruentes, saiba que ele possui dois ângulos congruentes. Quando você vê um triângulo que tenha dois ângulos congruentes, saiba que ele também tem dois lados congruentes. Segmentos notáveis do triângulo, também conhecidos pelo nome de sevianas de um triângulo, né? São segmentos que unem um vértice ao lado oposto a ele ou ao seu prolongamento. Tá ok, amiguinho?
Vamos lá, primeiro deles, mediana. Mediana é o segmento de reta que une um vértice ao ponto médio do lado oposto a ele. Então, a mediana tem que partir do vértice, aqui, e pegar o ponto médio do lado oposto. Esse é o ponto médio do segmento BC. Então, isso é mediana. Quantas medianas tem um triângulo? 3, né, amiguinho? Vamos lá? Ó, ponto de intersecção das medianas. O ponto de intersecção das 3 medianas é chamado, esse ponto aqui, ó, é chamado de baricentro ou ponto G. É o centro de gravidade do triângulo. Digamos assim, que se você quisesse deixar o triângulo equilibrado no seu dedo, por exemplo, você deveria colocar o dedo aqui, ó. Entendeu a ideia? Tá bom, amiguinho? Então, esse é o baricentro ou ponto G, G de gravidade, tá? Bissetriz. Segmento de reta que une um vértice ao lado oposto a ele e divide o ângulo desse vértice em duas partes congruentes, ou seja, com a mesma medida. Então, amiguinho, ó, a bissetriz, ela divide esse ângulo aqui, ó, em dois pedaços, né, em duas partes congruentes. Então, a medida desse ângulo tem a mesma medida que esse aqui, igual a medida desse aqui, certo? Veja bem, amiguinho, a bissetriz não necessariamente pega aqui no ponto médio desse lado, tá? Ela divide o ângulo ao meio, mas ela não pega no ponto médio. Tem que cuidar com isso aí, tá? Agora vamos lá. O que será que é o encontro das bissetrizes? Vamos ver, ó. O ponto de intersecção das bissetrizes é chamado de incentro. Sabe por quê? Porque ele é o centro da circunferência inscrita. Ah, não entendi, professor. Ó, você liga, forma as 3 bissetrizes, né? O ponto de intersecção delas é o incentro. É o centro dessa circunferência que fica aqui dentro do triângulo, inscrita no triângulo. Tá ok, amiguinho? Então, o ponto de intersecção das bissetrizes é o incentro. Altura. Segmento de reta que une um vértice ao lado oposto a ele ou ao seu prolongamento, formando um ângulo reto com esse lado ou prolongamento. Ok, amiguinho? Ele parte do vértice, né? E forma 90 graus com o lado oposto a ele, que no caso aqui, ou seu prolongamento. Ok, amiguinho? Essa é a definição de altura. Uma coisa muito importante a ser observada é o seguinte: a altura de um triângulo não necessariamente precisa estar contida dentro do triângulo. Por isso que eu fiz esse desenho aqui para você, ó. Ó, essa altura aqui, ó, né? A altura referente a essa base aqui, ó, esse lado aqui, ó, ela não está contida dentro do triângulo. Ela fica aqui fora dele, ó, pode perceber. Então, assim, ó, ela tem que formar ângulo reto, ângulo de 90 graus com o lado ou com o seu prolongamento. Então, esse segmento aqui, ó, né, seria a altura, né, H correspondente a esse lado aqui, ó, ok? Então, a altura de um triângulo, ela tem que formar 90 graus com o lado ou com o seu prolongamento. Entendeu, amiguinho? A altura não necessariamente precisa estar contida dentro do triângulo. Esse conceito é muito importante. Agora, olha só. Continuidade, né? Olha lá. Ponto de intersecção das alturas. O ponto de intersecção das 3 alturas é chamado de ortocentro. Veja bem, o ortocentro, nesse desenho aqui, ó, ele está contido dentro do triângulo, né? Ele pertence à região interna do triângulo, pode ser? Agora, nesse caso aqui, ó, se eu fizer o prolongamento, né, encontrar o ortocentro desse triângulo aqui, ó, ele não vai estar dentro do triângulo, na região interna do triângulo. O ortocentro pode ficar na região externa do triângulo. Reta mediatriz. A reta mediatriz não é uma serviana, tá? Servianas são mediana, bissetriz e altura, tá? Reta mediatriz não é uma reta. Servianas são segmentos, né? Então, como é que é a característica dessa reta? A reta mediatriz, ela passa pelo ponto médio de um lado, ou seja, pontinho médio aqui, ó, bem certinho no meio, formando um ângulo reto com o mesmo. Então, quantas retas mediatrizes eu tenho aqui no triângulo? Eu tenho 3, né? Essa, essa e essa. Então, isso é a definição de reta mediatriz, ok? Vamos lá. Ponto de intersecção das mediatrizes. O ponto de intersecção das retas mediatrizes é chamado de circuncentro.
Até porque ele é o centro dessa circunferência aqui, ó. A circunferência circunscrita, aquela que circunscreve o triângulo, aquela que passa nos três vértices dele. Todo triângulo tem esse ponto, tá? O circuncentro, que passa certinho nos seus três vértices. Então, circuncentro é o ponto de intersecção das mediatrizes. E as mediatrizes passam no ponto médio, formando um ângulo reto com cada um dos lados, ok? Agora nós vamos estudar alguns quadriláteros especiais. Lembrando que quadrilátero é um polígono com quatro lados e que a soma dos ângulos internos de qualquer quadrilátero é sempre 360 graus. Pode ser obtido pela fórmula 180 graus vezes n menos 2. Lembra disso, né, amiguinho? Bom, o primeiro quadrilátero especial que a gente vai estudar é o paralelogramo. O que é um paralelogramo? É um quadrilátero com lados opostos paralelos. Para ser classificado paralelogramo, esse lado tem que ser paralelo com esse, assim como esse tem que ser paralelo com esse. Algumas consequências dessa definição, algumas propriedades. Lados opostos congruentes. Então, amiguinho, o que eu quero dizer para você? Eu quero dizer, por exemplo, que se esse lado aqui, ó, tiver medida A, esse aqui também tem que ter a medida A. Se esse aqui tiver medida B, esse também tem que ter medida B. Os lados opostos possuem a mesma medida. Eles são congruentes. Ângulos opostos congruentes. Os ângulos internos opostos também são congruentes. Ou seja, este ângulo aqui, que eu vou chamar de teta, tem a mesma medida que esse aqui, que eu também posso chamar de teta, né? Assim como esse daqui, ó, que eu vou chamar de alfa, deve ter a mesma medida que esse aqui, que eu também posso chamar de alfa. Então, os ângulos opostos também têm a mesma medida. E as diagonais interceptam-se nos pontos médios. Ó, diagonais interceptam-se em seus pontos médios. O que eu quero dizer com isso? Que se eu traçar as duas diagonais dele, olha aqui, ó. Essa diagonal e a outra, elas vão se interceptar exatamente nos seus pontos médios. Ok? Ó, eu estou dizendo para você que esse segmento aqui, ó, daqui até aqui, tem a mesma medida que esse daqui até aqui. Assim como esse daqui até aqui, tem a mesma medida que esse daqui até aqui. As diagonais interceptam-se nos seus pontos médios. Ok? Losango ou rombo. Paralelogramo que possui os quatro lados congruentes. Ele é um paralelogramo. Então as propriedades dos paralelogramos continuam valendo para o losango. Só que ele é um paralelogramo especial, porque ele tem os quatro lados com a mesma medida. Se aqui é L, aqui também vai ser L, aqui também vai ser L e aqui também vai ser L. Olha só, uma propriedade especial do losango é as diagonais dividem os ângulos internos em duas partes congruentes. O que não acontecia necessariamente com o paralelogramo. Então, amiguinho, você sabe já, né, eu tinha comentado antes, que esse ângulo aqui tem a mesma medida que esse daqui, né? E que esse outro aqui, ó, eu vou chamar de alfa, tem a mesma medida que esse aqui. Certo? Agora é o seguinte, eu vou traçar as duas diagonais. Tá, amiguinho? Ó, essa diagonal aqui. E a outra. Certo? O que vai acontecer agora? Essas diagonais vão dividir esses ângulos que você está vendo aí, os ângulos internos, em duas partes congruentes. Ou seja, amiguinho, presta atenção, eu posso afirmar que esse ângulo é congruente com esse aqui, ó. Se aqui for, por exemplo, 60 graus, ou por exemplo, 30 graus aqui, aqui também vai ser 30. Entendeu, amiguinho? A mesma coisa aqui, ó. Esses dois ângulos aqui, ó, também são congruentes. As diagonais dividem esse ângulo, os ângulos internos, ao meio. Retângulo. Pelo nome já dá para concluir, né? Reto ângulo. Então, é um paralelogramo, porque esse é paralelo com esse e esse é paralelo com esse, né? E também, se aqui for a medida A, aqui também é A. Se aqui for B, aqui também é B. Certo, amiguinho? É um paralelogramo que possui os quatro ângulos internos retos.
Basicamente isso aí, tá? As propriedades do paralelogramo continuam valendo mesmo. Quadrado. Retângulo com os quatro lados congruentes. Então, o quadrado é um retângulo, porque ele possui os ângulos retos. Então, ele também é um paralelogramo. Esse é paralelo com esse e esse é paralelo com esse. Então, se eu tiver um retângulo com os quatro lados, né, tendo a mesma medida, eu posso chamar esse retângulo de quadrado. E mais uma coisa, hein? O quadrado também é um losango, porque ele tem os quatro lados com a mesma medida, ele é um quadrilátero, então todo quadrado também é um losango. As propriedades de paralelogramo, né, continuam valendo para o quadrado, tá? Uma informação importante a ser considerada para o retângulo e para o quadrado é que as suas diagonais são congruentes, ou seja, possuem a mesma medida. Essa diagonal tem a mesma medida dessa, assim como ocorre no quadrado. Essa diagonal tem a mesma medida dessa aqui. Um quadrilátero importantíssimo agora, o trapézio. A grande maioria dos autores define trapézio como um quadrilátero que possui apenas dois lados paralelos. Nós vamos trabalhar aqui com essa definição. Apenas dois lados paralelos, tá bom, amiguinho? No caso aqui do meu desenho, esse paralelo com esse aqui. O trapézio, esses dois lados paralelos são chamados de bases, né? Essa de baixo aqui, ó, é a base maior. Base maior. Que eu, normalmente, né, os livros e tal, chamam pela letra B maiúsculo. E a outra base é a base menor. É isso? Geralmente representado por Bzinho. A distância entre essas duas bases recebe o nome de altura do trapézio. Então, amiguinho, o que é a altura do trapézio? É uma distância, é a distância entre as duas bases. Essa distância deve sempre formar ângulo reto com as bases, ângulo de 90 graus. Então, isso aqui é a altura H, deve formar 90 graus aqui e ali também. Tá ok, amiguinho? Então, base maior, base menor e altura. Então, o que é um trapézio? Um quadrilátero que possui apenas dois lados paralelos. Trapézio retângulo. O que é um trapézio retângulo? É quando ele possui dois ângulos internos retos. Aí ele é trapézio retângulo. Muito importante, amiguinho. A base maior, que eu vou chamar de Bzão. A base menor, que eu vou chamar de Bzinho. E o trapézio retângulo tem uma particularidade. Um dos lados dele, que é o lado que possui os dois ângulos retos aqui, ó, é chamado de altura, né? A altura é propriamente esse lado aqui. Trapézio isósceles. O que é um trapézio isósceles? Trapézio em que os lados não paralelos são congruentes. Então, amiguinho, se acontecer desses dois lados aqui, ó, esse e esse, que são os lados não paralelos, se eles tiverem a mesma medida, os dois, aí o trapézio é chamado de isósceles. Tem uma consequência. Olha só. Propriedades. Ângulos de mesma base congruentes. Se o trapézio for isósceles, eu posso afirmar que esse ângulo aqui tem a mesma medida que esse aqui. Então, se eu chamar esse de teta, esse também pode ser chamado de teta. A mesma coisa ocorre com o ângulo de cima aqui, ó. Esse aqui, ó, que eu vou chamar de alfa, vai ter a mesma medida que esse aqui. Para o trapézio isósceles. E outra coisa que acontece, diagonais congruentes. Então, amiguinho, se eu traçar as duas diagonais, elas obrigatoriamente terão a mesma medida. Então, essa diagonal, né, vai ter necessariamente a mesma medida que a outra diagonal. Elas vão ser congruentes. Ok, amiguinho? Isso só ocorre com o trapézio isósceles, tá?